Sou lá, pode microfone? falar. Aqueles pedrinhos que estão correndo ali, que pequenininho assim, já cruzaram ali? Não, pra perceber. Ah, é? É pequeno, né? Tá começando o dia. Ah, saiu. É, ele vai voltar. Eu não tinha visto ele aqui primeiro. Eu vi que tá meio assim. Pode deixar quando dá mais o gig, Bumbi. Tá vendo o casal amarelo ali? Azul não bonito. 40 e pouco. E aí, deixar a pistãozinha solta, bom. Não segura não. Vai na manha, vai na manha. Eu esqueci de avisar que desse jeito ele pega com muita força. Vira pra baixo. Não, eita, pega. Esse não escapa de jeito nenhum, tá muito bem pisado. Que juntaram que deu? Juntou. Saiu comendo, pô. Ah, valeu. Aí, máquina. Dá mole, tem que pegar na mão pra você pegar peixe. Pegar na mão. Deixa eu bater umas 3 vezes na isca. Esse foi fácil pegar, rapaz. Pegou até aqui rápido. Faz umas patas na mão, você. Pode diferenciar. Pode subir aqui, ó. Chega a dar uns 40 aí. Doida, né? Né? Vem, deixa eu mostrar. Dá peste, que grande da bichinha, tem que dar um pra trás. Segurei com uma mão só, que isso. Dá uma dobrada mais na cara dele. Isso! Sensacional, vamos fazer o vidinho soltando. Estrutura! Andado no ponto. Ele pegou, cara. Uhum. Tá vendo ele lá? Tá por baixo. Oh, já era. Peguei. Peguei, mas o Flávio tá tentando me sabotar aqui. Rapaz, é um longo de 45 pra lá. Tá filmando? Oxe! Boa! Deixa ele entrar na alga, bombinha, erga lá. Você
ele vê que ele vai pular, você não deixa ele pular também. É o cinquenteira, meus amigos! É o cinquenteira! Cuidado no motor! Cuidado no motor! Vira o bico do barco pra lá, Fajão! Comei! Isso! Aê! Destrava, destrava, destrava! Filmou essa? Filmou, poxa! Aí. Não vai dar 50, mas. E fechão, hein? Vai virar 50. Nave de azulão, hein? Nave, nave, navezíssimo. Não tem como cair assim, fecha junto a mão, encosta o dedo no outro por dentro. Vira a cara dele assim, tá muito? É isso. Tá pesado essa muamba. É, puxa mais pra cá um pouquinho. Vai pra direita. Isso, só o peixe. Aí. Estica o peixe pra frente. Doido. Flavião, põe o bico do barco pra lá. Apoia só aqui nele. Apoia mais.